Fala, galera, que sou eu, né, professor Alex Anderson. Hoje está com vocês, né, a correção do PET, progressão continuada, sétimo ano, Geografia, Minas Gerais, 2021. Bora lá, garantir que 10zão e amassar esse PETzinho, mas antes, inscreve no canal. Rumo a 400 inscritos, esse botão não vai te morder. Também inscreve no canal Jogos Alex, o link na descrição do vídeo. Bora ajudar o professor, que sempre ajuda vocês. Bora ver o professor jogando PS5, né? E me segue também lá no TikTok, hein? Bora também lá pro TikTok, né? Tudo aí na descrição do vídeo. Bora esmagar mais um PETzinho? Vem comigo. Então, atividade 1, interprete a charge a seguir, né? Então, vou ser bem direto, tá, gente? Qualquer dúvida pode deixar nos comentários. A partir da charge, pode-se afirmar que, então, a resposta vai ser o Bzão. A colonização ocorreu de maneira invasiva, de modo que as nações europeias buscaram apropriar a maior fatia dos territórios que estivessem ao seu alcance, né? 2. Com base em seus conhecimentos prévios e informação contidas na tabela da renda mensal dos trabalhadores por região de 2017, pode-se concluir que. Então, pode-se concluir que vai ser o Dzão, né? Apesar da região sudeste apresentar a maior renda média mensal de maneira geral, o brasileiro está distante da realidade de países desenvolvidos, né? 3. Estudamos as diferentes regionalizações do Brasil. Sobre tais regionalizações, assinale a opção correta. Correta vai ser o Czão. Os três complexos geoeconômicos dividem o Brasil em Amazônia, Nordeste e Centro-Sul. Então é isso, né, gente? Mais um final, né, do PET, progressão continuada, sétimo ano de geografia. Garantiu que 10zão? Bora garantir todos os PETs progressão continuada, ó. Vai lá ser feliz aí, ó. E vai lá garantir que 10zão. E bora usar, se inscrever no meu canal, né? Alex Rumo a 10k, quero te ver lá, hein? E bora também, né, usar meu código no Kawaii. Bora ajudar o professor ganhar um dinheirinho. Bora continuar amassando todos os PETs sem atraso, só que no canal vou me indicando. Bons estudos.